Então, eu fiz questão para poder convidar vocês a virem comigo conhecer mesmo, é para conhecer, entender o projeto. Por quê? Porque eu quero pelo menos ter a oportunidade de você entender, de você fazer pergunta, para você pelo menos me dar a dúvida ou a certeza. Entendi, gostei, não gostei. Entendi, quero, não quero. Sabrina, para mim, interessantíssimo, vou atuar, quero participar. Sabrina, como dizem alguns ainda, vou ver qual é. Então, fica aí, vamos ver qual é. Cada pessoa tem seu tempo. Mas o que eu quero mesmo, de verdade, é convidar vocês para dizer: a empresa vai começar agora. Agora. E venham, porque nós somos os primeiros a estarmos montando a base desse legado, porque eu vou dizer para vocês. A gente vai fazer história e legado, porque não existe prazo para multinível. Existe reestruturação, existe como você vai pagar, é um e-mail, amanhã é 1,3. O que que nós vamos fazer quando se fala uma estruturação? Ué, se você ganha 400% e você bateu o binário, você só vai ganhar então 300, você já está batendo o binário. Você não vai morrer se você não receber o rendimento diário, menos 100%. Isso é uma estruturação. Você vai estruturando de forma clara, avisando antes, sem surpresinha, loucura de amanhã acordar e falar: nossa, mudou o pagamento. Nossa, mudou. Não tem mudar nada. É o quê? Tal data, se é daqui 60 dias, é 90, eu não sei. Os novos contratos vão ser assim, ponto. Vai ficar bom para vocês e vai ficar bom para a empresa. Por quê? Não adianta nada, nós investimos em pessoas, em tecnologia, em parceria, aí amanhã eu vou lá e pá, lasco novidade para quebrar a perna de todo mundo e mudar tudo. Aí seria uma total falta de estratégia e burrice, porque eu estou indo contra as minhas pessoas. Então, assim, vocês podem ter certeza absoluta que eu sou a pessoa mais direta. Tento ser a mais simples e eficiente. E o que vier de mim é a total disposição no que eu puder para ajudar. Sou também muito enérgica no que diz respeito derramamento eterno. Sou muito enérgica para essa conversa aí de me dá isso, me dá do nada, porque alguém paga essa conta, entendeu? Então, assim, tem umas coisas que as pessoas dizem sobre a Sabrina, mas vocês me conhecendo pessoalmente, quem tiver lá vai ter oportunidade de ver. Isso só faz parte de um mundo corporativo, da racionalidade, do mundo hoje que a gente tem que ser eficiente, porque parece que corre e voa, então a gente tem que tentar ao máximo ser efetivo, ser assertivo. E eu quero aqui fazer um convite real, verdadeiro, para que as pessoas se disponham, abram a mente para tentar entender. Até porque eu sei que muitos de vocês já estão vindo de outras empresas, negócios que muitas vezes mudaram, que não deu certo, então a pessoa já está até calejada, né? Tem uns que chegam em mim e está até corcunda. Digo, meu filho, levanta, dá um tapão aí para levantar, porque o cabra já até está cansado. Então eu vou dizer para vocês: se deem a oportunidade de conhecer, porque eu preciso que primeiro vocês entendam, vocês acreditem, para depois eu querer falar para vocês, para a gente fazer um evento para 100 mil pessoas, porque se vocês não acreditam, lascou. Vai ser só mais uma, você vai colocar um dinheirinho e vai rezar para o trem não fechar, e daí também nem precisa falar comigo, porque daí é uma reza, entende? O que que eu quero? De verdade, tá? Que vocês se comprometam a querer saber, a entender o conceito. Por quê? Vocês pelo menos vão me dar oportunidade de apresentar. Por quê? Muitas pessoas hoje, devido a passado, devido a tudo, ela se fecha, ela já não quer mais nem ouvir, ela já parece que não acredita em mais nada, sabe? Eu digo assim, parece marido traído, que não acredita mais de jeito nenhum. Então, assim, eu peço mais uma vez, de verdade, se deem
e me deem uma chance, uma oportunidade para mostrar para vocês o que que a gente pode fazer junto. Porque uma certeza eu tenho: a gente está começando agora. E nada nem ninguém vai me parar, porque tudo e toda a minha força e energia que eu faço é com foco no melhor resultado, para que jamais tenhamos problema de qualquer natureza, ou jurídica, ou em termos de pagamento, ou em termos de qualquer tipo de coisa. Então, é para isso que eu, Sabrina, hoje trabalho avidamente do comercial, buscando cada vez mais fechamentos para o todo da companhia. Nós vamos ter próximo um conselho, nós vamos ter os diretores de marketing, pessoas que são atuantes na rede, porque eu de rede, vocês vão ver, o meu negócio é mais corporativo. Esse troço aí, quando chega na Sabrina, que começa as conversas do derramamento interno, trem, me dá até um troço, sabe? Não é comigo esse negócio. Então, assim, a gente já está buscando aí pessoas que podem somar conosco em todas as áreas, tá? Não só de rede, de vários países, porque você, quando começa a tomar uma proporção grande, tem que ter mais pessoas para ajudar. Então, assim, começamos agora e vamos começar como gente grande até final do mês. E o meu recado é esse.